reavivados por sua palavra, o comentário que oferece a você uma síntese do capítulo de leitura da Bíblia para este dia. Apresentação, Pastor Valdeci Júnior. Deus teve uma ideia fantástica. Assim, se onde ele habitava, lá no reino do céu, tinha um santuário, que tal se tivesse um santuário desse também no deserto, que era o lugar onde ele queria habitar entre o povo dele? Isso mesmo, Deus chamou Moisés e disse assim para ele: ô Moisés, é o seguinte, ajunte aí os seus trabalhadores, porque vocês vão fazer uma obra muito importante. É, está em Êxodo 25:8. E me farão um santuário para que eu possa habitar no meio deles. Moisés deve ter ficado pensando assim sobre como é que deveria ser esse santuário. Será que deveria ser igual aos templos do Egito? Não, Deus não gostava dos templos do Egito. E então como deveria ser? Antes que Moisés pensasse muito, Deus respondeu. Está aí no verso 9. Segundo tudo o que eu te mostrar para modelo do tabernáculo e para modelo de todos os seus móveis, assim mesmo o fareis. Entendeu? Deus chamou a Moisés no monte e mostrou para ele uma planta, uma maquete do santuário que tinha lá no céu. Moisés olhou e eles fizeram um parecido aqui na terra. E eu fico pensando no que deve ser para Moisés hoje, ressuscitado, poder ir até o santuário celestial e ver o original do que ele fez aqui na terra. Valeu ou não valeu a pena? Nessa vida, amigo ouvinte, Deus tem uma missão para cada ser humano, Deus teve uma missão para Moisés e Deus tem uma missão para você. Então, não deixe de ler hoje Êxodo 25, porque essa prática de ler a Bíblia diariamente faz parte, é uma pecinha da grande missão que Deus tem para você. Você ouviu Reavivados por Sua Palavra, com o pastor Valdeci Júnior.